Que é? A poita tá aqui segurando? Não, a poita não tá mais segurando não. A poita fica parada. A gente só amarra o barco na poita quando a gente quer que o barco fique parado. Aí ao invés de jogar a âncora, a gente amarra na poita, entendeu? Você me entendeu? Mas e se a gente for lá, aí tem que parar o barco. É, pra pôr o barco na poita tem que parar o barco, né? Faz um hang loose aí pra nós então. Uhul!